nos canais que seguia inicialmente que diziam a ah, diversificação é para idiotas que não sabem o que estão a fazer eu não concordo nada com isso se eu não estivesse diversificado na altura em que aquele negócio em franchising que eu falo neste livro correu tão mal se eu não estivesse devidamente diversificado tinha corrido muito mal porque se eu só tivesse os ovos todos postos naquele negócio o que tinha acontecido? os 200 e tal mil euros de dívida que eu contraí estupidamente toda a baboseira que eu fiz pela minha falta de gestão de risco financeiro eu tinha ficado até hoje a pagar aquilo por eu ter diversificação de áreas de negócio. O que é que foi acontecendo? Foi eu conseguir ter rendimentos de um lado para tapar aquele buraco financeiro. Como eu tenho neste momento sete fontes de rendimento complementares, se alguma das fontes de rendimento vier por aí abaixo, tenho outras que complementam. Por exemplo, no início dos confinamentos do Covid, eu lembro-me que os trabalhos de consultoria ambiental da minha empresa de consultoria ambiental abrandaram durante uns tempos, nem se podia fazer trabalhos de campo, não é? Estávamos em confinamentos, ninguém podia ir para lado nenhum. E na altura como eu tenho livros, e-books, curso online e modelo de subscrição, essas outras áreas dispararam. Eu lembro-me que em março e abril de 2020 foram os meses em que eu vendi mais livros. E depois, até lembro-me de virem notícias que nessa altura foi quando se venderam mais livros em Portugal, porque as pessoas estavam fechadas em casa, encomendaram livros, encomendaram e-books. Ou seja, estarmos diversificados é uma forma de gerirmos o risco. E é inteligente a nível financeiro, porque se alguma coisa correr mal numa área, Área de negócio ou numa empresa onde investimos, temos as outras a segurar. Se correr mal em duas ou três, está bem. No caso dos investimentos na Bolsa, eu estou diversificado, já vamos falar mais à frente, por áreas de negócio. Em comércio eletrónico, saúde, semicondutores, por geografias. Eu tenho investimentos na América Latina, eu tenho investimentos na América do Norte, eu tenho investimentos em países asiáticos, empresas chinesas, eu tenho investimentos em Taiwan. Portanto, eu estou diversificado em termos de áreas de negócio e estou diversificado em termos de geografia.